Nossa, ele é muito mais rápido, velho. Essa vez que foi mais rápido foi eu. Vamos lá, vamos lá. Boa, pô! Caramba! Foi muito bem. Foi uma corrida fantástica. Isso! O treino classificatório terminou. Estamos prontos para uma corrida emocionante amanhã. Os três primeiros são... Fórmula 1 2023 está crashando em live? Então eu tô jogando aqui com vocês aqui o Fórmula 1 2023, tá? Vamos lá. Vamos lá, presta atenção, Júlio. Vamos lá. Por que eu vou quebrar a frente do meu carro? Dou uma desvaladinha aqui.
Não é nada que comprometa o carro, não. Mas aí eu ainda continuo em primeiro. Quase perdi a curva, hein? Quase perdi a curva. Oi, amigão. Oi, amigão, como que você tá, velho? De boa? Boa noite. Lembrando que essa live aqui vai pro YouTube, tá? No, em formato de vídeo. As lives a partir de hoje vai ser exclusiva da Kik, por enquanto, tá? Nossa, perdi o controle. Essa é sua última volta da corrida. Aí, errei a curva. Lembra, galera, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo pra poder fortalecer, beleza?
estava jantando. Oh, que bom. Bon appétit, eu jantei agora há pouco. Atualização completa. Você está em segundo. Sou logo à frente. Brigue pela posição. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus super macios novos. Fittipaldi está atrás. A diferença é de menos de um segundo. Ele está com pneus super macios novos. Essa é sua última volta. Última volta da corrida. Eu estou com pneu macio. Eu estou com pneu desgastado. Nossa, será que eu vou perder por causa desse miserável? Obrigado, que a máquina não tá no modo amador, tá? Ai, caralho. Achocolatado de escadendo. Isso eu não sei. Deve estar na casa dele, né? Achocolatado diz ele não ia participar hoje também. Não sei, cara. Mandei mensagem pra ele no WhatsApp, mas ele não respondeu. Ainda que não visualizou e tudo, ele deve estar descansando, né? Amanhã ele trabalha logo cedo, então ele deve estar pegando domingo pra descansar, beleza? Achocolatado diz a tela do meu tablet ficou amarela, bugou. Eita, que tenso. Ai. Caramba, deu uma resvalada. Encostada na parede ali. Mas não teve como encostar, viu? A curva muito fechada.
a volta mais rápida. Achocolatado diz, eu botei meu tablet para carregar, depois vou ver se eu consigo reiniciar para... Legal. Ver se a cor dele volta ao normal. Meu tablet estava processando um jogo tão pesado que bugou o sistema dele. Aí é tenso. Nossa, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se eu falhar, eu perco a colocação. Perco o pódio. Lembra, galera, que para o YouTube, cada vídeo que for postar vai ser para um jogo, tá? Não vai ser mais vídeo dinâmico, entendeu? Então a categoria, cada jogo vai ter sua categoria. Cada live. Tudo bem? Eu digo isso no YouTube, tá? Em vídeo. Mas aqui na Kick, só vai mudar o nome, tá? Quando, por exemplo, eu não vou ligar live pra poder trocar o nome, tá? É só isso que eu queria falar. Então, é por isso que eu tô fazendo live somente na Kick, né? E gravando a live pra poder fazer os cortes de live, tá? Eu tô jogando e gravando. Fazer um live gravando, né, no caso. Pra poder editar o vídeo depois. Então não se esqueça, siga o canal na Kick pra poder fortalecer, beleza? Lives praticamente todos os dias, tá, galera? Igual hoje eu tô fazendo live aqui no domingão, beleza? Tive essa excelente ideia, né, de fazer live na Kick somente e gravar em vídeo, né? Pra poder ter uma melhor qualidade na hora de postar no YouTube. Beleza? Então, siga aqui a Kick e também se inscreve no YouTube, tá? Pra se inscrever no YouTube é de graça, viu, galera? Sabe, né? E a Kick também, pra seguir aqui na Kick é totalmente de graça. De junho, eu vi um vídeo no YouTube mostrando um ventilador portátil de ombro. Ele é movido
a bateria e o ventiladorzinho solta um ventinho. É? Ah, o Renato, na minha loja eu tenho um ventilador portátil. Se quiser comprar, de mim, beleza? Na minha loja tem um ventilador portátil. Se você for comprar e quiser comprar de mim, né? Lá na minha loja. Eu agradeço. Boa, ganhamos. Boa! Art GP, a equipe francesa que está no automobilismo desde os anos 90, em várias categorias, deu uma lagada brutal. Ao topo do... Agora, vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Hollywood assume a liderança no campeonato de pilotos. Travou, foi tudo aqui. Achocolatado diz: eu já deixei meu like lá no YouTube e quando chegou notificação do seu canal eu cliquei aí e vi que estava fechado, dizendo esse vídeo foi removido pelo usuário lá no YouTube. Eu escolhi algumas lives lá porque estava muito zoado, tá? Aí eu... Live de 3 minutos, 4 minutos, 35 minutos, aí eu tirei, tá? Daí eu tô... entrei na minha cabeça hoje, né? De fazer live aqui na Kick, gravar no meu PC... Gravar live com uma configuração melhor, né? E depois postar no YouTube com uma resolução melhor, sabe? Não, tipo, a qualidade melhor, tá? Então... Agora os vídeos vai ser postado com uma qualidade melhor, tá? Tô gravando o vídeo com a qualidade melhor. Porque no YouTube perde muita qualidade pra fazer live. Pegar o conteúdo da live, entendeu? E gravado, ao mesmo tempo que conteúdo gravado de live, né? No caso, eu tô gravando o vídeo e fazendo live, entendeu? Aí fica com mais qualidade. Achocolatado diz e a qualidade da live no YouTube fica péssima. Pra capturar, pra poder fazer vídeo, sim. A qualidade, né, fica ruim. Se você tirar de uma live o vídeo gravado, entendeu? Agora, se você gravar e fazer a live, né, por exemplo, o vídeo gravado sai o Beats, né, fica melhor. Fica mais limpo a imagem. Então por isso estou gravando e fazendo live ao mesmo tempo. Entendeu? Não tô pegando da qualidade da live, entendeu? Boa. Que volta excelente, estamos satisfeitos.
Então agora eu consigo pegar o conteúdo da live e editar e postar no YouTube, entendeu? O grid está montado sem perder qualidade. E os vídeos que vão ser postados no YouTube, né, já editado, vai ser aproximadamente de uma hora, tá? Domingo, aproximadamente. Cada vídeo. Aqui está o grid. É hora novamente. Ou pode passar também, tá? Ou pode passar de uma hora também. Achocolatado diz então lives gravadas só no YouTube fica melhor do que a live ao vivo. Bom, não vai ser live gravada, entendeu? Quer dizer, não, tipo, tô gravando a live, mas eu não vou deixar com modo estreia, vou deixar com modo vinho normal. Porque no modo estreia, não sei se o pessoal vai gostar, entendeu? Então vou deixar como vinho normal. Mais editado, entendeu? Por exemplo, a live de domingo eu vou postar na segunda, a live de segunda eu vou postar na terça, entendeu? Pra poder ter o tempo de edição, entendeu? Um exemplo. Achocolatado diz beleza de rola. Achocolatado diz e como tá o teu quarto, está muito quente para gravar. Tá bem quente aqui, viu? Tô quase ligando o ar-condicionado. O ruim de ligar o ar-condicionado direto é que o meu ar-condicionado não é do inverter. Ele é aquele padrãozinho antigo, tá ligado? Antigo não, mas tipo, ele é... Não é... Ele é um ar-condicionado padrão, tá ligado? Ele não é dual inverter. Ou inverter, que seja. Ele é padrãozinho. Gasta uma energia da bexiga. Quando eu puder, eu vou pegar um dual inverter. Galera, tá fácil assim pra mim porque eu já tenho um pouco de experiência com jogo de corrida, tá? O jogo não tá no fácil não, tá? O jogo não tá no fácil. E o traçado só tá nas curvas.
Eita, o que aconteceu? Oxi! Do nada, o aplicativo da Blizzard abriu aqui pra mim. Oxi! Que doideira! Galera, eu só coloquei 5 voltas de corrida pra corrida não demorar tanto, tá? Pra poder desandar melhor a. Dar um sistema dinâmico mais pra. Dinâmico mais pra pros vídeos, beleza? Lembrando que essa live aqui vai ter cortes, tá? Não vai ser a live inteira, não. Pra quem quiser assistir a live inteira, galera, só vim aqui na clique, beleza? O link vai estar aqui na descrição do YouTube, tá? Beleza. Vamos lá. Achocolatado diz a sua live caiu o aplicativo Google. Eu sei lá. Acho que a live não caiu ainda não, não caiu não. Aqui mostra que teve perca de pacote, ou seja, acho que deve ter uma travadinha assim, viu? Quando tem perca de quadros é porque ele deu uma caída assim. Opa! Corrida fantástica, simplesmente fantástica. Você mereceu vencer. Boa, valeu! Foi uma corrida magnífica e um dia...
Vamos lá. Uma corrida incrível hoje e uma vitória merecida. A equipe trabalhou muito para acertar o carro. Achocolatado diz a sua live vai até que horas? Então, ainda não sei. O vídeo do Fórmula 1 2023 vai durar mais ou menos uma hora. Por aí, né? Eu tô pensando em jogar Gran Turismo daqui a pouco, né? Depois que eu finalizar o vídeo aqui. E... sei lá. Agora são 10 horas da noite que eu tô gravando e streamando ao mesmo tempo. É, eu acho que eu vou jogar só um pouquinho de... Vou finalizar o vídeo aqui, né? É, jogando essa corrida. E depois vou jogar um pouco de Gran Turismo, beleza? Lembra, galera, que a duração dos vídeos no YouTube vai ser em torno de uma hora, tá? Uma hora ou até mais, beleza? Mas a base é uma hora, tá? Cada vídeo gravado, beleza? Vai depender muito do jogo e das missões que for fazer, né? Mas é aproximadamente uma hora. Pode durar duas, três. Das emoções do treino classificatório, mas... vamos ver os três. Vamos lá. Olá e bem-vindos de volta a um circuito clássico. Vamos talvez... dar uma olhada no grid de largada para corrida. Hollywood se alinha na. Talvez eu pegue o Gran Turismo para jogar amanhã. Famosa. Beleza? Depois da pontuação. Se eu não pegar hoje, eu pego amanhã. Que agora já é 10 horas, né? 10h31 da noite, né? Então acho que eu vou de base também. Mas tem que acordar cedo. Beleza? Mas fica até o final, tá, galera? Tá, Renato? Fica até o final da live aí pra poder me fortalecer. Achocolatado diz: eu vou pegar o meu fone Bluetooth e o som do celular horário. Tudo bem, tudo bem.
4 voltas, hein? Falta mais uma. Ficou mais duas, né? Porque tem as 5. Conectei o fone de Bluetooth e tomara que tenha bateria bastante para os. Ai, ai! Uia! Teve um espaço aí no entre o pós e o exclamação. Acho que eu vou ter que futuramente aumentar a dificuldade do jogo, tá? Achocolatado diz agora sim, o som melhorou muito com o fone conectado. Legal, que bom. Essa é sua última volta da corrida. Beleza. Acabando a corrida aqui, eu vou editar para postar amanhã, tá? Vou tentar trazer um vídeo por dia, tá, galera? Achocolatado diz a sua transmissão deu umas rasgadinhas, ficou aparecendo aquela bolinha de load no meio da tela, é a internet. Eu acho que sim. Aqui não caiu mais, né? Não teve mais nenhuma perca de quadros. Isso aí. E galerinha, primeiro lugar, corrida ganha, mandou bem. Zé da manga. Beleza. Enquanto os pilotos saem dos carros, a arte está pronta para comemorar sua merecida vitória hoje. Parabéns. Cool demais, né? Achocolatado diz boa, amigão, sua primeira vitória. David Valsec, sua opinião. Como foi construído esse resultado? Ele manteve a cabeça no lugar e foi assim que a vitória veio. Tranquilo, consistente, tudo de ruim que apareceu pela frente foi resolvido com calma e profissionalismo. Assim ele conseguiu se concentrar. Agora faltou um pouco de placa de vídeo. A equipe francesa que está no automobilismo desde os anos 90, em várias categorias, volta ao topo do pódio depois de uma apresentação brilhante de talento ao volante. Tá? E galerinha? E galera? Agora com o bonequinho acabou de falar aí, né? O personagem acabou de falar. E pessoal, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? É, lembrando que as lives é aqui no, na Kick, beleza? O link vai estar aqui na descrição do YouTube, tá bom? Beleza, galera? E no YouTube eu vou pegar o conteúdo dessa live aqui.
né, que tô gravando aqui, e eu vou postar no YouTube, beleza? Em formato de... mais editado, sabe? Mas é tipo assim, não vai ser uma live inteira, tá? Mas o vídeo vai ser aproximadamente uma hora, beleza? É, o padrão é aproximadamente uma hora, beleza? Mas pode passar de uma hora o vídeo, beleza, galera? Mas é isso aí, galera. Fica com Deus. Achocolatado diz, eu curti demais. Legal, que bom. Galera, tamo junto. Fiquem todos com Deus. E até mais. Fui!